tudo bem? Hoje eu vim falar com você sobre bruxismo. Será que você já acordou com muita dor de cabeça? Apertado, tenso? Durante o dia, você já se pegou em alguns momentos distraído, apertando os dentes, com os dentes bem colados, bem apertados? Algumas crianças também têm bruxismo, não é uma coisa só de adulto. Você tem na sua casa um filho que em alguns momentos você escuta o dente dele rangendo de longe? Aqui no consultório eu tenho dois caminhos que eu preconizo, que eu sigo. Primeiro, quando o paciente chega com sinais e sintomas de bruxismo, a primeira coisa que eu faço para ele é uma placa miorrelaxante. Até porque nesse momento a gente já consegue minimizar o trauma, né? Porque ele tá ali rangendo, apertando, e o dano que ele está causando nos dentes, na articulação, a gente já consegue diminuir já colocando a placa miorrelaxante nele. E o outro tratamento é com a toxina botulínica, onde a gente consegue fazer um relaxamento dos músculos da mastigação, suavizando a pressão que esses músculos exercem sobre os dentes e sobre a articulação. Então é um conjunto de tratamento, tanto a placa como a toxina, que eles promovem uma melhora bem significativa no bruxismo. O bruxismo é mais comum do que a gente pensa. Eu, inclusive, me pego muitas vezes no trabalho apertando os dentes. E quando eu faço a minha toxina no rosto, eu também faço a toxina no meu masseter. Isso me dá um relaxamento incrível. É essencial que você tenha uma qualidade de vida mais zen, mais calma. Procure aproveitar a sua vida com a sua família, com seus filhos, aproveitar os seus momentos para você relaxar e não potencializar tanto os seus problemas, né, em cima do seu corpo, da sua articulação, para você ter uma vida melhor. E se você tem algum desses sintomas, procure um especialista para te ajudar a resolver o seu problema. E qualquer dúvida que você tenha, deixa aqui para mim, que pode ser o tema do meu próximo vídeo, ok? Beijo, até a próxima!